É sempre importante percebermos, principalmente para empresas, para marcas, para pessoas que se vêem enquanto marcas também, perceber como é que podemos aumentar a nossa produtividade no Facebook. É muito difícil? É difícil, por uma razão. Porque... A pessoa está aqui a olhar para as farofas e não pode tocar. E depois vem para aqui, tu dizes que é difícil, é tudo difícil, fácil, exatamente, é tudo difícil. Das duas bancadas. Claro. É difícil porquê? De uma forma geral, existe a ideia de que o Facebook é para vermos assuntos cor-de-rosa, o que também é verdade, vemos todo tipo de assuntos. Ou seja, tanto temos assuntos interessantes como assuntos desinteressantes, como assuntos que nos roubam tempo. E por isso é importante vermos algumas táticas que podemos utilizar para otimizar o nosso tempo. Estou tanto do ponto de vista do utilizador, o meu perfil, como também podemos ver aqui algumas do ponto de vista de gestor da página do Facebook, mas é essencialmente do perfil. Eu não sei se sentes isso, que se vais para o Facebook, de repente, vês que o tempo está a passar, embora estejas a ver coisas interessantes, mas vês o tempo a passar. Mas vais mais para o Instagram também, não é? É verdade. Quero estar a falar um bocadinho. Eu sou viciada mais no Instagram. Alimenta-te mais no Instagram. Vou, pesquiso, vejo, acho tags que me interessam, não é? Portanto, acabo por me perder. Muito bem. Ora, então no Facebook, uma das coisas que é importante é nós podermos ajustar na página do qual nós somos fãs os conteúdos que nós queremos ver. Então, para isso, basta consultar a página. Tem aqui esta imagem em que nós podemos ir ao botão Gosto, clicar nesse botão Gosto. Não sei se em casa estão a ver. Eu penso que tem lá uma imagem que vão passar, de qualquer modo. Okay, aqui está aqui, exatamente. Cá está a imagem. E nesta imagem podemos ver este menu que aparece aqui, apareceu depois de eu clicar no botão Gostei. E neste menu eu posso selecionar se eu quero ver primeiro a publicação ou se quero ver com pré-definição. Ou seja, se eu selecionar ver primeiro, então aquele conteúdo daquela página... É, imagina, o que aparece primeiro. A tua página, Maria Cerqueira, vai passar a ver primeiro, vai ter prioridade no algoritmo. E eu defino, tens prioridade no algoritmo porque interessa ver o que publicas na página. Ok. Então... Do ponto de vista do utilizador, podem fazer isso para páginas em que tenham mais interesse. Daí que apostar em conteúdos de valor é excelente para uma página que precisamente desencadeia estas ações. Também podemos ativar as notificações da página, sempre que alguém publica alguma coisa numa página, eu sou notificado. E eu posso selecionar se são vídeos, fotos, diretos ou links. Neste caso, temos ativado para todas, mas poderia só ativar determinados tipos de conteúdos. Portanto, isto é excelente para ajudar a afinar o meu feed para que os que me interessam mais. Por exemplo, na minha área, eu tenho ativado pré-definição e ligar notificações em páginas que publicam conteúdos relacionados com redes sociais e marketing digital. Para me ajudar. Não faço ideia. Exatamente. Por que será isso? Será? Então, assim, a Mónica teria receitas de doces, provavelmente, não é? Exatamente. Faz sentido. Então, assim, eu consigo estar informado e utilizar o Facebook a meu favor para aumentar a produtividade, para ver os assuntos que me interessam como fonte de informação. Jeito. Muito mesmo. Não então, é isso para o Instagram? Eu posso ativar as notificações nas páginas do Instagram, desde que houve aquela alteração. Foi um grande flop, não foi? Foi um bocadinho. Portanto, antes víamos a parte cronológica e depois passou para algoritmo e eles tiveram essa opção de ativar as notificações. Só que ninguém ativa as notificações. Já no Facebook, muita gente utiliza. Se for um utilizador mais maduro do Facebook, vai utilizar. E eu, para mim é mais importante o feed do Facebook para me atualizar do que o e-mail, por exemplo. Embora também utilize, mas utilizo mais o feed do Facebook. Também podemos, na imagem anterior, também podemos, quando vemos uma publicação no feed, esta é uma publicação que aparece no feed, eu posso clicar no canto superior direito e ocultar a publicação, que significa que para mim não está a ser muito importante. É um grande chega para lá. Exatamente. E nas métricas das páginas conseguimos ver quantas pessoas ocultaram, que é um sinal. Não gostei disto. E, portanto, vou passar a ver menos conteúdos daquela página ou daquela pessoa. Portanto, pode levar a despedimentos. Pode, exatamente. Ou então, posso ativar as notificações para esta publicação ou então guardar a publicação. O guardar a publicação é tipo como os favoritos do browser, em que eu posso guardar os conteúdos. Isso está lá no Instagram também. Sabias? Exatamente. É novo. Eu estou a guardar, pois é, exatamente. Ah, muito quem está atento? Faço sempre aqui o paralelismo com o Instagram. Muito bem, ainda bem. Ok, então vamos. Tu és mais Facebook, não é? Eu sou mais Facebook, sim. Eu uso mais Facebook que Instagram, sim. Uma equipa Facebook, uma equipa exatamente, Instagram. Exatamente. Mas tenho usado mais Instagram ultimamente, que era aquilo que estávamos a falar há bocadinho, que é que o Instagram tem crescido muito e há muita gente a entrar agora
e está a crescer. O Instagram. Convém estarmos atentos a isso. O Dele 5 vai aparecer na segunda parte de cantor brasileiro, não diz Instagram, diz Instagram. Instagram, ok. Instagram. E por isso é muito interessante. E portanto podemos afinar quando aparece Sim. no nosso feed. Também uma outra coisa que pode ser importante, eu tenho desativado, que é o autoplay dos vídeos. Porque se os vídeos estiverem autoplay, por defeito e estão. Isso às vezes é uma canseira. Porque, porque eu... Ficas agarrado ao vídeo, não é? Não. Acontece uma coisa, eu quero fazer uma pergunta. Às vezes estou, imagina, com o meu telemóvel. Assim, não é? Gesto típico. E a certa altura aquilo para num vídeo. E eu mudo de posição e aquilo fica cheio e começa o vídeo e a música. E barulho. Sim. E eu não quero que aquilo dê. Eu parei ali por acaso. Sim. Ao mudar de posição, ele ativa, de facto, logo o som também. Não está bem isso. Mas podes desativar o autoplay. Isto é na aplicação mobile. Vamos a Settings, Autoplay, e desativa-se o autoplay. Pronto. De qualquer modo, ele só dá com o Wi-Fi ligado, o autoplay. Mas podemos desativá-lo tanto para o Wi-Fi no mobile ou no computador. Uhum. Também é nos Settings e desativamos. Boa. Eu recomendo que desativem. Para quem quer usar o Facebook para ser mais produtivo, se quer estar ali a ver vídeos e ser entretido, tudo bem. Agora, de outra forma é melhor desativar, porque caímos sempre na tentação, olha este vídeo, interessante. Então ficamos ali agarrados e de repente perdemos a produtividade. Eu faço este foco porque eu utilizo muito o Facebook para trabalhar e há muita gente que utiliza. Há pessoas que utilizam para o mix, para lazer e para trabalho. E, portanto, algumas regras ajudam a otimizar um bocadinho melhor o tempo. Uma novidade interessante é que agora existe um Facebook para trabalho e que se chama Workplace. Podem encontrar em workplace.fb.com, que é tipo uma intranet. Portanto, é idêntico ao Facebook, mas é uma plataforma preparada para trabalho. Ou seja, a estrutura é idêntica, não é igual. É à parte do Facebook, portanto não mistura com os conteúdos do Facebook. A diferença é que a plataforma de base é idêntica. E isto é usado para trabalho. Mas tipo LinkedIn? Diferente, LinkedIn. É diferente. Por exemplo, eu uso para trabalho o Slack. O Slack é neste momento a plataforma mais utilizada. Nunca ouvi falar. Já me falaste dela? Não, acho que não. Acho que nunca falei. Achava okay. que tinha falhado uma aula de fundamento. Já aulas todas. Há um ano, não é? Portanto, está a fazer este mês. Deve ser talvez que... no final do mês. Há um ano já estamos aqui a ter a aulas. Sério? De redes sociais, eu tenho que ter um degree já. Acho tenho que sim, não é? Exatamente. Um master, já dá um master. É verdade. Então, este Workplace, isto é idêntico como uma intranet ou uma sim. plataforma que se usa para trabalhar, para colocar ficheiros, para ter grupos de trabalho. Isto é muito, muito interessante. Eu estou a testar neste momento, isto é novo. As pessoas podem testar. É grátis durante 90 dias e a partir de 90 dias tem um custo. É um custo muito baixo, custa 3 dólares por mês e 1 dólar adicional por utilizador extra. Mas é uma ferramenta muito interessante. Grande vantagem, não há curva de aprendizagem porque é plataforma Facebook, posso implementar na minha empresa. As pessoas já sabem. Claro. Tem que explicar agora, tem que ir a esta ferramenta. Sim. É fácil. Muito interessante esta ferramenta. Existe também aplicação mobile, tanto para o chat, para falar para o chat com os colaboradores, como aplicação para gerir. Portanto, é totalmente à parte do Facebook, mas ir dando as funcionalidades do Facebook. Uma função interessante, muito desconhecida, especialmente porque teve mudanças, é a possibilidade de ver um feed da minha página. Quando entras no Facebook, vês o feed do teu perfil. Sim. Mas podes ir à tua página e ver o feed da tua página, ou seja, vais ver conteúdos do quais a página é fã. Essa opção está escondida. Eu vou mostrar aqui no Facebook. Portanto, se eu for aqui ao Facebook, há aqui uma opção que diz ver feed de páginas. Vê se conseguem mostrar aqui, não é? Portanto, se entrar na minha página, do lado direito, tenho a opção que diz ver feed de páginas. Cá está. Portanto, está situada aqui. Portanto, fazemos scroll na página. E só aparece no computador, não é? Sim, só aparece no computador. E tem que se entrar mesmo na página. Se eu clicar em ver feed de páginas, o que acontece é que eu agora estou a ver conteúdos, cá está o conteúdo, olá Maria, conteúdos das páginas que eu sou fã. Portanto, é um feed de trabalho. Muito interessante para eu, como página, tornar-me fã de outras páginas, para depois então ver os conteúdos dessa página. É o Delcinho? Acho que era o vídeo que passou um bocadinho. É! Está tudo muito romântico, o Luís estava muito romântico. Eu achei que ele estava a passar uma fase difícil, mas isto é capaz de estar a mudar. Temos 30 segundos, mas... Muito bem. Temos também a possibilidade de configurar respostas automáticas nas mensagens das páginas, para quando alguém contacta ter uma resposta automática. É possível também configurar um sistema de chat, é uma aplicação para ter no computador ou no mobile, para eu ser notificado por mobile, seja a chat do site, ou a chat da página do Facebook, centralizar tudo num sítio. Isto aumenta muito a taxa de resposta que temos das páginas do Facebook.
E também queria realçar aqui uma função nova, que agora temos, eu já tenho, não sei se já toda a gente tem, provavelmente ainda não, mas agora eu entrei na caixa de entrada do Facebook. Sim. Provavelmente quando tu entras vês só as mensagens do Facebook. Agora temos mensagens, temos respostas e temos Instagram. Portanto, temos um inbox unificado. Eu não sei como é que vocês dormem, vocês que estão ligados. Eu que já tenho esta ligação um bocadinho forte. Esta opção do inbox funciona no mobile e funciona no desktop e permite gerir o Instagram. Guardo contente ele dizer isto. Porque isto aumenta muito a portabilidade. É uma coisa louca. Porque tanto dás prioridade às mensagens que respondem na página, como nesta opção agora consigo ver as respostas nas publicações como se fossem mensagens. Portanto, tenho aqui o inbox tudo. Fantástico. Tudo. Está aqui, é muito mais fácil de gerir agora as redes sociais. www.vascomarques.com é onde encontram o verdadeiro especialista em redes sociais. Dá conferências por todo o país, escreve livros de reconhecimento internacional. Gostaste disto? Tem-me sentido importante agora. Já viste? Se nós trazemos o Delcinho do Rio de Janeiro para cá, porquê é que não podemos levar o Vasco Marques para lá? Vamos lá, só não sei cantar, mas sei fazer outras coisas. Mas olha, posso animar. Por acaso tu devias começar a abrir horizontes? Muito bem. Não achas? Internacionais? Claro. Sim, sim, já estive no Brasil e outros países, sim. Mas não vais muitas vezes, pelo menos à terça. Ah, ok, à terça é que normalmente não vou para outros países. Bem, seguindo. Olha, não sei se ficas para as farófias. Se calhar não vou conseguir ficar, mas vou ficar com cheirinho. É sempre a mesma coisa.